E aí galera, seja bem-vindo ao meu canal Bruno Gameplay, galera. Tô voltando aqui com mais um vlog aqui. Daqui a pouco a gente vai dar uma volta aqui pela cidade aqui. Obrigado a todo mundo aí que entrou no canal, aí viu meu vlog na viagem aqui. Foi uma... vi que deu bastante views aí. Daqui a pouco a gente vai sair pela cidade e dar um rolê pela cidade aí, beleza? Espero que goste. Obrigado a todo mundo aí do grupo aí. Sempre vou agradecer vocês aí. E tamo junto, beleza? They say you're only young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, but we live for, we live for, we live for forever. Mind, we know where we came from. Set
cidade aqui, esperando a Mames sair do serviço aqui. Olha aqui, ó, tô... Fala aí, Jéssica. E aí? Fala aí, galera. E aí, galera. Dá um salve. Ai, ai. Cidadezinha aqui, calma, cara. Mas isso aí, daqui a pouco nós vamos na represa lá e tamo junto. Estamos aqui, ó, dando aquele rolê básico na cidade aí, comemos um lanche, a Mami está lá atrás, Mami's Gameplay. Tomar um açaí agora, hoje é domingão, hoje não tem nada aqui. A Mana, Mana Gameplay. Vai no shopping, né? Quero ir no shopping gravar lá. Acho que tá fechado, tá não, pô. Fala aí, galera. Fizemos um vlog lá, beleza? Andamos aí pela cidade. Hoje é domingo, como eu falei no vídeo. Não tem muita coisa, mas essa semana vai no shopping. Eu vou gravar tudo lá. Fazer um vlog lá pela cidade. Lá depois eu vou num clube também. Vou gravar por lá também pra vocês. Depois nós vai no show também. Não vou gravar lá. Vamos dar um passeio geral aí. Espero que goste aí do vlog que eu fiz aí pela cidade aí. Fomos lá tomar um açaí com o time aí. Andamos lá na represa lá que eu coloquei aqui no vídeo também. É isso aí, não é inscrito no canal, se inscreva no canal e deixa aquele like maroto lá. É nóis, valeu!